Olá pessoal, tudo bem? Vamos para uma correção aqui de uma questão de processo penal aí relacionada à prisão preventiva, né? E também aí as providências que o juiz ou que vão surgir, né? A partir da citação por edital. Vamos lá, pessoal. Venham comigo, né? Opa, desculpa aí. A questão diz o quê, pessoal? Sendo o acusado citado por edital na forma do Código de Processo Penal, não comparecendo e nem constituindo advogado, o que que acontece, né? Isso que a questão cobra da gente. Vamos ver aí, então, alternativa por alternativa, qual que está correta, né? Alternativa A, pessoal. Então, nessa situação aí, citado por edital, não comparecendo e nem constituindo advogado, o que que acontece? Alternativa A, está dizendo que fica suspenso o processo e o curso do prazo prescricional com o decreto de prisão preventiva do réu, na forma do Código de Processo Penal. Qual que é o problema aí da alternativa, né, pessoal? Não está de acordo com o artigo 366 do Código de Processo Penal, né, pessoal? Primeira coisa, o decreto aqui de prisão preventiva não é automático, né? Isso tem que ser analisado de acordo com os critérios lá do artigo 312, que trata da prisão preventiva. Não é porque o indivíduo foi citado por edital que ele vai ser preso preventivamente, né? Essa prisão automática aí não existe no processo penal, porque é preciso que haja ali um fundamento concreto, né, de algum risco que justifique essa medida cautelar pessoal aí, que vai prender o indivíduo, né, a mais gravosa do processo penal, vai prendê-lo antes do processo, antes da sentença, né? Antes da finalização do processo. Então, tem que estar preenchido os requisitos do artigo 312, né? Então, essa prisão não é automática, o que torna errado, e o artigo literalmente não diz, né, na forma do Código de Processo Penal, diz na forma lá do artigo 312. Um pouco de preciosismo aqui da alternativa, é claro, né? Mas não é aí o que está na letra de lei. Isso aqui é para fazer você forçar aí a sua atenção à letra de lei. Também entendendo, né, que a prisão preventiva vai ser decretada quando estiverem preenchidos os requisitos do 312. Tá? Não é automático. Tá? Então, alternativa errada. Alternativa B, pessoal. Ficarão suspensos o prazo. Aliás, suspenso o processo, mas não o curso do prazo prescricional, né? Pessoal, tá errado, né? Porque o artigo 366 diz o quê? Fica suspenso o processo e o curso do prazo prescricional. Nesse artigo 366 que está com essa redação dessa forma, né? Antigamente tinha uma grande celeuma aí com relação a tudo isso, mas aí agora o artigo 366 está bem tranquilo. Fica suspenso o processo e o curso do prazo prescricional, né? Então não corre a prescrição justamente aí nesse período em que está suspenso o processo, né? Então essa questão tá errada aqui, né? Essa alternativa está errada porque o prazo prescricional fica suspenso sim, né? É o que está no artigo 366. C. Deverá o juiz determinar a produção antecipada de provas consideradas urgentes. Onde está o erro, pessoal? Aqui no deverá, né? O juiz ele pode fazer isso. Inclusive, nós sabemos que existe jurisprudência aí com relação aquela oitiva de testemunhas pelo mero decurso do tempo, né? O mero decurso do tempo não justifica a produção antecipada de provas, né? Porque vai demorar muito o processo, então é melhor ouvir agora. Por si só, isso não justifica, nós sabemos, né? Então, aí, justamente, é mais fácil da gente entender, lembrando disso, que o juiz não é que deve, né? Ele pode, se houver aí urgência para a antecipação das provas, né? Antecipação desse contraditório, esse verdadeiro contraditório antecipado aí, né? Então, tem que haver esse fundamento de urgência. Se não houver, ele não decretará, né? Não determinará a produção antecipada de provas. Então, ele não deve, ele pode, né? Não é obrigado. Alternativa errada. Alternativa D, pessoal, ficarão suspensos o processo e o curso do prazo prescricional. Tranquilo, né, pessoal? É o que acabamos de falar. Cópia aí do artigo 366 que a gente falou. Fica suspenso o processo e o curso do prazo prescricional. Porque a citação aqui não é pessoal, o sujeito não está cientificado realmente, né, da acusação, houve apenas a publicação do edital lá, e ele não compareceu e nem constituiu o advogado. Então fica suspenso o processo e o curso do prazo, né? Errada a alternativa. Alternativa E, pessoal. Automaticamente o processo ficará suspenso independente de determinação judicial. Outro
outra pegadinha, né? Não é automático, né? O juiz vai ter que decretar isso daí, né? Vai ter que dar uma decisão nesse sentido. Justamente é nessa decisão que ele vai avaliar se determina a produção antecipada de provas e se decreta a prisão preventiva. Desde que ele entenda ali urgência na determinação da antecipação de provas, né? E veja os requisitos da prisão preventiva se tiverem preenchidos, ok? Então vai haver uma decisão, não é automático, ok? Assim entendemos aí o conceito do artigo 366 e resolvemos a questão com a alternativa D. Tranquilo? Um grande abraço, pessoal! Galera, gostou do vídeo? Que bacana! Então clica aí, né? Dá uma curtida, faz um comentário se você puder e inscreva-se no nosso canal do YouTube. E deixa lá no sininho, ao clicar você recebe as mensagens também de notificação. Visite nosso site e conheça nossos cursos preparatórios para concursos públicos. Muito obrigado!